Senhoras e senhores, boa noite. É com muita satisfação que a Câmara Municipal de Blumenau inicia esta audiência pública visando discutir e esclarecer questões referentes à infraestrutura das unidades de educação de Blumenau. Este debate foi solicitado pelo vereador Gilson de Souza, o professor Gilson, através do requerimento de números 1.000, 370 de 2019 e aprovado pelos demais parlamentares em plenário. Informamos que essa audiência pública está sendo exibida ao vivo e será reprisada na próxima quarta-feira, dia 25 de setembro, às 19h45, pelos canais 14 da NET e 19 da BTV. E pode ser assistida em desktops, notebooks e dispositivos móveis com os sistemas Android e OS. Tanto o vídeo como as fotos ficam disponíveis no site da Câmara, camarablu.sc.gov.br. Para dar início a esta audiência pública, anunciamos a composição da mesa dos trabalhos. Vereador Gilson de Souza, segundo secretário e proponente desta audiência. Vereador Alexandre Matias, vereador Ian Mantal e vereador Adriano Pereira. Os demais vereadores justificaram a ausência por compromissos já anteriormente agendados. Neste momento, passo a palavra e a condição dos trabalhos ao vereador Gilson de Souza, proponente desta audiência pública. Boa noite a todos e a todas. Saudando a mesa diretora, as autoridades presentes, estendendo as boas-vindas a todos que nos acompanham no plenário desta casa e a quem nos acompanha pela TV Legislativa. Peço aqui solicito ao vereador Matias e ao vereador Adriano Pereira que possam receber nossos, nossos convidados. Só para deixar bem claro, a audiência, nesse sentido, eu vou trazer algumas pessoas aqui que vão fazer o uso da palavra. Isso não significa que não vão poder, muito pelo contrário. Quero que seja breve e vou ser muito firme na questão do tempo, para que todos que possam e queiram se manifestar ao final também possam fazer uso da palavra, sim, que, que for autorizado para fazer a inscrição com as meninas que vão estar passando ali. É, o senhor Mauro Tessari representa, representa a Patrícia Líderes, diretor administrativo e financeiro da Secretaria Municipal de Educação. Silvia Clemente, coordenadora pedagógica do CI Ingo Ering. Abdu Juari Lima, coordenador do CI Johan Corrant. Sérgio Maurici Bernardo, coordenador do Sintraceb. É, também chamo aqui Ronaldo, que é o presidente da Mobiliza PPs e presidente da PP Oscar Umberhaus. Obrigado, vereador. Sim. Só para seguir, nós vamos deixar aqui o foi a pedido do, do Mauro que ficasse é, penúltimo, né? Porque eu acabo, é, eu vou finalizar a sessão. Vou deixar os senhores depois chamar para falar os vereadores também. Quero que possam falar algumas coisas também. É importante. E depois abro a palavra para todos vocês e no final nós finalizamos. Uh, convidamos para fazer parte da bancada. Enfim, pronunciamento. Nós não temos que cantar o hino, ou não, né? Não, né? Ok, beleza. Melhor ainda, vamos mais rápidos. Pronunciamento. Iniciamos agora o pronunciamento a pedido para que o tempo disponível de cada convidado seja respeitado, a fim de fazermos melhor uso desse momento. Lembramos que o tempo pode ser visualizado no monitor que está na tribuna, e caso o tempo exceda, estaremos tocando a campanha aqui para que seja sineta para que seja finalizado a fala. Neste momento abriremos espaços para as autoridades presentes. É, gostaria aqui vereadores que quisessem se inscrever, vereador Matias, né? Os vereadores que queiram, posso para abrir aqui. Cada um tem três minutos, por favor. E vamos ser bem firmes nesse sentido. Posso passar aqui a condição dos trabalhos ao vereador para que eu possa abrir? A todos. Passo então a palavra ao vereador proponente, o vereador professor Gilson, para que possa fazer o seu pronunciamento. Quero cumprimentar aqui a todos e a todas, em respeito aos que vieram, e agradecer muito a presença. Quando se fala em educação, nós precisamos ter mobilização, nós precisamos nos unirmos. É uma pena. É, que da primeira para a segunda que é um divisor de águas Ronaldo e eu tenho que ser muito franco na minha forma de falar me entristece um pouco na primeira nós estávamos aqui Sérgio você lembra muito bem extremamente lotados e o objetivo dessa reunião é justamente para fazer um apanhado daquele divisor de águas que eu havia dito que era um divisor de águas onde nós faríamos aqui eh, naquele momento uma união nós nos iríamos nos unirmos seja diretor, seja coordenador, seja professor, seja CT, seja efetivo, seja o sindicato, nós precisávamos fazer. E daquela audiência pública surgiu o Mobiliza, um movimento que vem trabalhando e vem tendo a sua autonomia e, obviamente, em conjunto com as demais instituições, vem fazendo o seu trabalho. E hoje seria o momento de nós alinharmos, ouvirmos, obviamente, dialogarmos aqui, ver aquilo que foi e deve ser feito aquilo que nós alcançamos. Tem muito, nós temos a consciência de que precisamos evoluir muito na educação. Mas algumas coisas foram alinhadas, algumas coisas foram conquistadas, outras nem tanto, mas era importante aqui que nós tenhamos esse diálogo aberto. Porque nós falamos naquele momento que quando nos disseram que a audiência pública geralmente daria em nada, ela não deixou de dar em nada. Ela formou sim a associação, ela sim conquistou alguns avanços, abriu-se o diálogo com a Secretaria de Educação e nós estamos caminhando. Tem muito a caminhar? Temos. Temos muito a caminhar. Temos muito a construir? Temos, temos muito a construir. E aí eu observei desde 2017 e 2018, quando fiz a caminhada no CIs e nas escolas, eu observei, Sérgio, que nós havíamos um desencontro. Diretor, coordenador, parece que a bandeira de um não era a bandeira de outro, parece que a bandeira do professor não era a bandeira, muitas vezes, da PP. E eu pensei, ué, não estão entendendo? A educação é uma coisa só. A educação não tem cor e bandeira partidária. A educação é educação. São homens e mulheres que fazem, no dia a dia, esta luta para que nós possamos melhorar. E naquele momento eu vi que nós tinha um problema nesse momento, né? que não era só a parte estrutural. A parte estrutural era uma das principais, onde realmente visualmente incomodava mais a comunidade, incomodava os pais. Mas nós temos outros problemas que tem que ser feito o combate. E só se faz o combate de forma unida. Só se faz o combate trabalhando junto com a Câmara de Vereadores, junto com a Secretaria de Educação, junto com todos os movimentos ou a gente se une, e aí a minha preocupação é justamente isso, o que aconteceu, e eu agradeço muito, aqueles que tiraram o seu tempo, trânsito, chuva, é, filhos, deixaram, deram um jeito de estar aqui, presente, e isso é importante. Naquele primeiro momento estava cheio, hoje já não está, tem menos da metade. Então, nós não podemos simplesmente nos desmobilizarmos, né? como diz aqui o sindicato, a gente precisa se mobilizar, só vai conseguir aqui, vereador Bruno, ter efetividade no combate, efetividade nas ações, se nós estivermos unidos. E aí é um alento que eu faço aqui. Não podemos deixar em momento nenhuma responsabilidade sobre a associação das APPs. Não podemos, em momento algum, deixar a responsabilidade somente sobre a Câmara de Vereadores. Cada um sabe a sua responsabilidade, a secretaria tem a sua, eu tenho a minha, os meus colegas vereadores têm cada um a sua responsabilidade, o sindicato tem a sua, os coordenadores têm os seus, os professores, os diretores, mas nós precisamos nos unirmos em prol de uma única bandeira, que é justamente a educação. E é isso que eu quero que nós tenhamos aqui um diálogo aberto. Que nós possamos ouvir a Secretaria de Educação e ver. Isso aqui não está funcionando. Aonde erramos, vamos construir. Isso aqui, nós, enquanto mobilização, naquele momento, não conseguimos a efetividade. E é isso que nós precisamos aqui. O foco é a união em cima de uma única palavra: a educação. Obrigado. Devolvo os trabalhos ao vereador professor Gilson. Senhores vereadores, eu gostaria de saber... Oi? Vereador Adriano, vereador Adriano por favor, no tem um tempo de três minutos. Boa noite a todos. Vou ser bem breve. Primeiro dizer que hoje estou fazendo um esforço grande para estar aqui presente, embora não vou poder, provavelmente, ficar até o final. Hoje, realmente, não estou me sentindo muito bem. Já estou na segunda Neusaldini e a minha dor de cabeça ainda não passou. Mas faz parte. E estou com a minha mãe esperando também, para pelo menos e comer um pedaço de bolo com ela no seu aniversário. Enfim, quero ver se consigo, pelo menos, abraçá-la né, no seu aniversário. Mas, enfim, fiz questão e falei isso para o Ronaldo, que, que é o presidente das APPs, de dizer que eu ia... Ficar aqui e buscar estar presente, mas a gente tem acompanhado de perto, a gente até acompanha através do grupo, né, da, da, das APPs, as inúmeras demandas. Também, na medida do possível, também buscamos visitar algumas escolas, alguns CIs dentro da nossa possibilidade. O nosso gabinete também sempre esteve aberto, sempre à disposição das nossas escolas e do, do nosso município. Nosso mandato sempre esteve teve aberto. Aliás, os servidores públicos sabem disso, né, Sérgio? Este vereador nunca votou contra os servidores públicos da educação, nunca votou contra os professores, nunca votou contra os ACTs e nunca votou quem trabalha na educação desse município. Então, com relação a isso, vocês podem continuar sendo tranquilos, porque este vereador sempre esteve do lado que achou certo, da educação e dos servidores da educação, dos nossos educandários. Então, para ser breve aqui, eu acho que, lógico, é, é verdade, vereador Gilson, somente a união de todos nós. Em conjunto, nós aqui no Legislativo fazendo a nossa parte, a Secretaria de Educação fazendo a sua, o Poder Público fazendo a sua, né, as nossas APPs, as nossas lideranças comunitárias, que fazem um trabalho excepcional, fundamental, importantíssimo. Falo isso, minha esposa também é presidente do APP de um educandário aqui do município. Sei das dificuldades de perto que enfrenta né, um, um APP, um trabalho voluntário, um trabalho gratuito, vale aqui lembrar né, e registrar. Então, dizer que a gente está à disposição, né? obviamente vamos nos ater às demandas que serão aqui apresentadas, estamos de ouvidos abertos para buscar fazer a nossa parte. Nós temos as nossas limitações, sabemos que nem tudo se faz resolver pelo trabalho de um parlamentar e pelo trabalho de um vereador, mas sabemos até onde nós temos a nossa força para ajudá-los e para ser parceiro desta luta e desta causa. Então, conto com a gente. Muito obrigado. Quero chamar o vereador Bruno para fazer uso da palavra e registrar aqui a presença de Walter Salvador, representante do deputado Sérgio Mota, e também Jadson Fernandes, representante do deputado Ivan Nats. Obrigado pela presença. Boa noite, boa noite a todos, boa noite a todas. Primeiramente, cumprimentar aqui Gilson, te parabenizar publicamente por essa ideia de fazer essa discussão, é, sempre reconhecendo esse trabalho muito importante que tu faz é, na questão da educação. Cumprimento todos que aqui estão. Eu, inclusive, por ser professor, tenho até as minhas provas para terminar, porque estamos em semana de provas. Mas fiz questão de vir aqui de dar realmente é, um auxílio nesse sentido, de mostrar, sobretudo, que o o espaço da escola, eu acredito profundamente que é o grande espaço de revolução social. Eu acho que o grande espaço que a gente tem de transformar as pessoas e, consequentemente, transformar o mundo é o espaço da escola. Para mim é muito simbólico. E passa isso, sobretudo, sobre a valorização do professor, sobre a estrutura, né, que muitas vezes carecem os professores, de poderem realmente acabar desenvolvendo o seu trabalho. Então é muito importante é, essas discussões e, e essa ideia de tentar conectar as pessoas em prol de uma causa da educação e de resolver esses problemas. Inclusive, recentemente a gente fez uma ideia aqui e até aproveitar para pedir também auxílio de todos, que é a questão da campanha das tampinhas em relação às escolas, porque eu entendo que é uma possibilidade de trabalhar não somente a educação ambiental com as crianças, mas a sustentabilidade e a possibilidade com aquelas tampinhas de termos, inclusive a possibilidade, conversando com o prefeito, é, né, líder de governo, da possibilidade disso voltar em questão é, de alguns recursos. Então, é, deixo aqui de forma carinhosa o meu reconhecimento ao é trabalho que cada professor é, faz e sinto muito orgulho de ser professor, sei dos obstáculos e das dificuldades que a gente enfrenta aí diariamente e Defender isso, defender a valorização do professor, a valorização da educação e a importância da gente fazer mais e mais essa discussão. Meu gabinete está de portas abertas a todos aqueles que tiverem problemas específicos, muitos educandários acabo conhecendo também, e eu acho que a gente tem que se unir, vereador Gilson, é justamente o que colocasse, a gente tem que se unir e não achar que uma causa é de, especificamente uma pessoa, mas é da comunidade, é da sociedade, e a causa da educação é de todos aqueles que acreditam, sobretudo, no futuro do Brasil. E não tem como imaginar um futuro do, pa do país. Sem passar pela valorização do professor, sem passar pela valorização da educação. A gente tem que fazer com que as nossas crianças, que infelizmente muitas vezes. Vereador Gilson, a gente faz a discussão aqui, mas as nossas crianças estão na mão do tráfico, estão na mão de um monte de situação, e as crianças têm que estar na escola estudando, aprendendo com cidadania e sendo agentes de transformação. É nisso que eu acredito. Meu parabéns a todos os professores e professoras que diariamente lutam para a construção de um mundo melhor. Parabéns por essa iniciativa e estou, sim, à disposição naquilo que a gente puder auxiliar. Obrigado. Convidamos o vereador Alexandre Matias, né, só para deixar claro, o vereador Ians preferiu ouvir a comunidade. Vereador Professor Gilson, que preside os trabalhos nessa noite. Senhores vereadores, Mauro, todos os convidados, os presentes. Meu boa noite. É, vou ser muito breve, da mesma forma como o vereador Ians, eu vim para ouvir a, o Mauro, mas principalmente. A nossa comunidade que se faz presente nessa noite. É uma honra e um privilégio poder contar com a Câmara de Vereadores, com a presença de todos os senhores e todas as senhoras, num assunto tão sensível que é a educação no nosso município. O prefeito Mário é sensível às causas da educação, nós avançamos em alguns pontos relacionados principalmente ao assunto-chave dessa audiência pública, nós não podemos nos é, desfocado que realmente é o assunto chave que é a estrutura das nossas unidades educacionais aqui no município e como eu disse nós temos avançado em alguns pontos outros né temos que ser críticos é, talvez não avançamos o quanto nós gostaríamos obviamente sempre esbarrando na questão financeira e, e obviamente também burocrática só para dar um exemplo do que eu estou falando nós temos no município cinco seis parados por falta da contrapartida do governo federal. A Prefeitura tem o um recurso necessário da sua parte, mas infelizmente para o governo federal ter contingenciado o orçamento para essas obras nós estamos com seis parados. São cinco novos seis aqui para o município que infelizmente estão aguardando. Enfim, boa noite a todos e que tenhamos uma ótima audiência. Convido para fazer uso da palavra o senhor Abdujo Ari Lima, coordenador do CEI Johan corrente Koh Boa noite a todos os presentes. Ah, boa noite ao proponente da audiência pública, ao vereador professor Gilson, aos demais vereadores Sérgio. Sindicato, Ronaldo, presidente das associações das APPs. Agradeço também a presença do Ramalho e do Soutinho, que estão presentes aqui, solto como representante da vigilância sanitária. Com a maioria que está aqui presente. Meu nome é Abdul. É, eu fiz parte do CACS Fundeb de Blumenau de 2016 até 2019, saí recentemente, e eu fui convidado para fazer uma conversa com vocês sobre o Fundeb. O Fundeb é o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. E vou falar também da questão dos recursos financeiros, os recursos da educação. E para isso, eu vou estar fundamentado na LTB. A LDB, para quem não sabe, os pais, é a lei de diretrizes e bases da educação. Então, é no artigo 68 que fala dos recursos que podem ser utilizados na educação, como deve ser utilizado e onde não deve ser utilizado. Eu vou ressaltar aqui também os recursos livres. Os recursos livres, nós temos o Fundeb. O Fundeb ele é o maior, é, o dinheiro que vem maior quantia é do Fundeb e depois do Fundeb nós temos os recursos livres os recursos livres eles são recursos que vêm é, de quatro impostos principais que é o IPTU o ITBI o Imposto de Renda e o ISS e no município de Blumenau e em todos os municípios nós temos que fazer o investimento na educação de pelo menos 25% se quiser passar de 25% Pode ser passado de 25%. Essas contas, a gente tem a conta do Fundeb e a conta 25% e temos também uma outra conta chamada de conta 5%. Essas contas, nós recebemos o dinheiro das receitas, o dinheiro dos impostos e os impostos eles podem ser utilizados. E aí eu ressalto também aqui o artigo 170 da LDB. O artigo 170 ele vai dizer o seguinte. E aí aqui a gente dá ênfase ao nome da audiência, né? Onde que pode ser utilizado o dinheiro? Aquisição, manutenção, construção e conservação de instalações e equipamentos necessários ao ensino. Então, aqui a gente sabe que existe uma luta da APP. Muitas coisas boas que tem no CI são as APPs que compram, são os pais que fazem a pastelada, são os pais que fazem os eventos para conseguir adquirir as coisas que tem no CI. Então, essa é uma luta da Associação das APPs. Eu agradeço a presença de todos que estão aqui, porque a presença de vocês é muito importante. Outra coisa que eu quero solicitar é, para os vereadores é a transparência maior. Que seja feito no site da Prefeitura Municipal é, uma transparência de quanto que vem do Fundeb por mês. Quanto que entra no Recursos Livres por mês para a educação? E quanto que entra também do salário-educação? Deixar isso bem definido e bem transparente. Finalizo agradecendo a presença de todas. Gente, a presença de vocês é muito importante, fortalece a luta para uma educação melhor no município de Blumenau. Muito obrigado. Isso já foi um pedido aqui de transparência por parte dos vereadores. Tenho certeza que nós aqui vamos nos comprometer a cobrar isso da Secretaria de Educação. Tá aqui o líder de governo, tá aqui para que esses para que esses dados sejam o mais transparente possível e fiquem sim no Portal Transparência. A gente sabe que infelizmente pouca gente vê o Portal Transparência, mas nós temos boas pessoas aqui que acompanham e podem sim acompanhar esses recursos. É, convido aqui para fazer o uso da palavra Silvia Clemente, coordenadora pedagógica também do CI Ingo Ehring, pelo tempo de três minutos. Boa noite a todos. Boa noite a todos os presentes à mesa, vereadores, a todas as pessoas que estão aqui. É, falar de educação quando a gente está é, nos locais de educação é meio complicado porque aí a gente fala com paixão mas também com conhecimento técnico às vezes nós esquecemos que professores também têm conhecimento técnico na sua área eu conheço vários professores que são de outras áreas e que eles não conseguem é, entender sobre metodologia por exemplo e nós somos pedagogos em grande maioria nos centros de educação infantil e é impossível eu conseguir falar para vocês sobre educação de zero a cinco anos, que é, é o local onde eu tenho trabalhado, é a minha área, sem é, me movimentar emocionalmente com isso. Por mais que eu tenha conhecimento técnico e formação na área. Isso me movimenta. Tá? Então, a minha fala é também apaixonada. Eu vou ler o que eu escrevi. Boa noite a todos, primeiramente. Né? Eu represento nessa audiência pública a APP do CI Ingo Hering. Esse CI fica no, localizado na rua Barbacena 89 Garcia, em frente ao ponto final do ônibus da rua Araranguá. Essa é uma região que alguns de Blumenau têm medo de ir. Então, eu estou falando do centro da periferia. Um lugar que muitas pessoas não conhecem em Blumenau e ele não aparece nas propagandas de Oktoberfest, por exemplo. Nessa comunidade, né, nós, funcionários do CI, comunidade e parceiros, temos realizado diversas obras há vários anos. Vários. Não é um, nem dois, nem três, nem quatro, nem cinco. Muito mais do que isso. Nós temos atualmente um banheiro para adultos. Porque nós construímos com recursos próprios. Nós temos a parte externa do prédio, que foi atingida na catástrofe de 2008, e para aquelas paredes, até esse momento, nós ainda temos preocupação em relação a isso. Nós falamos na audiência anterior e temos isso ainda é, claro e está lá pronto ainda, para todos verem. Né? Entrou água semana passada com aquela chuva que deu, alagou a minha sala sala de coordenação ao lado da sala de professores que nós também construímos com recursos próprios. Então assim, é, falar como coordenadora pedagógica de um centro de educação infantil onde eu trabalho e dizer que eu tenho que trabalhar além do meu trabalho de demandas de coordenação, levantando recursos num país grande como o nosso, que nós pagamos uma alta carga tributária, é vergonhoso, é vergonhoso. A minha questão, porque eu tenho 11 segundos é: nós Precisamos saber se existem critérios definidos para planejamento dos recursos financeiros que são destinados à manutenção e obras. Como são definidos, como são decididos, escolhidos, selecionados quais são as obras prioritárias? A gente precisa saber isso, como município, os estados brasileiros precisam definir isso. Como são destinadas as verbas? Quais são os lugares que são prioritários? Eu vou terminar com um poema. Somos culpados de muitos erros e muitas falhas, mas nosso pior crime é abandonar as crianças, desprezando a fonte de vida. Muitas das coisas que precisamos podem esperar. A criança não pode. É exatamente agora que seus ossos estão se formando, seu sangue é produzido e seus sentidos estão se desenvolvendo. Para elas não podemos responder amanhã. Seu nome é hoje. Esse poema é de Gabriela Mistral. Eu teria muitas outras questões para falar, mas contextos sociais no nosso país, a gente precisa saber onde eles estão. Desigualdades sociais estão aí, nós sabemos. Para garantirmos equidade social, não dá para dar o mesmo para todos os locais. Como que nós vamos dar o mesmo para um local onde as crianças têm pais leitores, pais que viajam, pais que têm acesso a uma série de coisas? Não dá. Equidade só se dá quando nós damos condições para todas as crianças serem cidadãos. Muito obrigada e desculpem por estourar um pouquinho o tempo. Parabéns, Silvia, até porque a realidade do teu CI se encaixa em muitos CIs e muitas escolas que estão aí pela cidade de Blumenau. É, convido para fazer uso da palavra o senhor Ronaldo, que é o presidente da mobilização das APPs, pelo tempo de três minutos. Uma boa noite a todos. Boa noite a vários diretores que a gente conhece e vários amigos de luta, ao Sione, Klein, que está aqui, o pessoal todo que está aí presente, né? muitos diretores, Gilberto, várias pessoas da Mobiliza. Obrigado ao professor Gilson, proponente da... Eu fico até um pouco triste, né? Poucos vereadores. Não sei se o assunto não, não é muito bom. Sei lá o que, é que acontece quando a educação está em pauta. Parece que não é muito importante para alguns. Mas tudo bem para nós. É importante para as crianças lá na escola? É importante sim, enquanto eu for presidente dessa associação e do Oscar Umberral vou brigar pelas crianças até que me provem o contrário que a educação não presta. É, nós temos vários, vários problemas em Blumenau. Tá? Eu fui visitar vários educandários, vários ICIs, e não é fácil você conviver com certas coisas dentro de Blumenau, que ganha tanto prêmio na educação, não sei que tanto troféu se ganha na educação de Blumenau, a secretária recebe troféus e troféus e troféus, e a nossa educação está precária. Eu fui em alguns ICI, subi em cima do telhado, gente, tem coisa caindo os pedaços, e ninguém faz nada. É, né? Dia de chuva, nós vamos lá, trocamos meia dúzia de telha. Isso não adianta mais. Tem que fazer uma devassa dentro desses educandários e botar coisa gente para trabalhar, para fazer o que tem que fazer dentro dos educandários. Não adianta a gente tapar o sol pela, com a peneira e dizer para mim: não, Ronaldo, tu tens que falar. Não, Eu não vou falar menos. Não falo menos quando for de educação. E não adianta vir com ameaça para cima de mim, porque eu não me vendo por dinheiro nenhum. Nós temos alguns problemas de telhado, como o Martinha Régio Moreto. A Franz Volles, o CI Franz Wolles, bem precário. É, temos é, outros no é com problema. Temos é, problemas estruturais, problemas de, de infiltração de, de CIs com, com problemas de infiltração. Gente, eu fui num CI, só para vocês terem uma ideia, o colchão onde as crianças dormiam tem colchão lá, tá anunciado, que eu fui visitar o e Eu estou falando com conhecimento de causa. Criança dormindo em colchão com dois centímetros de espuma, um centímetro. Por que, que não é trocado esses colchões? O que, que acontece que seguram tanta mercadoria dentro daquele ciad O que, que acontece, afinal de conta? Por que, que não faz uma CPI disso aí? Tantos vereadores. Faz uma CPI da educação dentro dessa Câmara dos Vereadores para ver o que está que acontecendo dentro dos educandários. Eu não me vendo por ninguém e não vou me vender e não vou me calar enquanto a educação não tiver em primeiro lugar no município. E nós não saímos dessa porcaria que o Brasil está... Enquanto a educação não for valorizada, os professores, diretores e tudo mais que a gente conhece por aí, que a educação, na verdade, não é prioridade para ninguém, porque não sei se não dá voto. Eu não entendo por que não priorizam a educação. Agora acabaram de fazer um fundão, deputados federais simplesmente. Cara, milhões para um fundão político. Quer fazer política? Pega o teu dinheiro e vai fazer campanha. O dinheiro do teu bolso, não o dinheiro do bolso do contribuinte. Desculpe meu desabafo, eu tinha tanta coisa para falar, mas infelizmente o tempo é muito, muito escasso. Convido para fazer uso da palavra o senhor Sérgio Maurici Bernardo, coordenador do Sintracep, pelo tempo de três minutos. Boa noite a todos e todas e todos os presentes, as autoridades, é, quem nos acompanha pela TVL, pela é, TV legislativa, né? É, agradecer o convite, vereador, e parabenizar pela pela iniciativa. E quero aproveitar o, o ensejo para responder ao vereador Adriano. Sim, de fato, o vereador Adriano Faz contato com o sindicato sempre que entra um projeto de lei aqui que afeta diretamente o direito dos trabalhadores e trabalhadoras da, da educação, do serviço público. E isso afeta diretamente o atendimento ao serviço público. Quando tira direito do trabalhador, tu está afetando o serviço público. Mas é, dizer, vereador Gilson, que é importante que o sindicato. Tem participado desse espaço e sendo convidado para esse espaço para dialogarmos em conjunto numa luta que eu tive a oportunidade de começar em 2010 nessa luta via sindicato e melhores condições de trabalho, porque tendo melhores condições de trabalho, nós vamos ter melhores condições de atender meu, o nosso público, né? nesse caso aqui a educação. E quero. A Emendar aqui na fala da, da coordenadora pedagógica, no desafio que ela fez, queria saber quais são os critérios, inclusive, para distribuição de equipamentos. Porque nós temos escolas que a máquina de lavar quebra, tem máquina de lavar, mas aquela escola não recebe. Qual é o critério que essa escola recebe e a outra não recebe? Por que, que a escola recebe fogão e a outra não recebe fogão? Por que, que é uma novela para mandar arrumar um equipamento? E, assim, os trabalhadores é que tem que dispender de toda a energia que não tem, com falta de trabalhadores, para poder dar conta de garantir o bom atendimento às crianças, com ah, o material que tem que ser lavado, com a cozinha que tem que cozinhar e entregar um, um, é, de boa qualidade a alimentação para as crianças. É, dizer que tem uma decisão política... Por conta dos financiamentos. E daí, Abdu, o Fundeb está no seu fim. O governo federal já decidiu que não vai prorrogar. Qual é a política que vai se decidir para garantir o salário do professor? Que passa pelo Fundeb hoje. Uma decisão política, que nós levamos gás e pimenta para dizer que não aceitaríamos, não queríamos aceitar a emenda constitucional 95, que congela por 20 anos o recurso público, para a saúde, educação, assistência. Apanhamos lá em Brasília e muito para defender a saúde e a educação. E é por isso, Abidu, E é por isso, Matias, vereador Matias, que não vem mais recurso para acabar as obras do, do Oswaldo Deschamps, lá do Jardim Germano, está um ano atrasado já a entrega da obra, É por isso que se congela, vai faltar recurso. Porque se aprovou por uma decisão política, desculpa, vereador, só para concluir. É, por uma decisão política, que o prefeito de Blumenau defende essa decisão política quando ele faz campanha abertamente, diariamente, muitas vezes, defendendo o governo federal. Inclusive, fez, durante a greve dos servidores, um vídeo defendendo a política do governo federal. E é essa política que está colocada aqui para nós. De congelar os gastos, de tirar direito dos trabalhadores, tramita nessa casa aqui retirada de direito dos trabalhadores. Passou para essa casa a retirada do direito do FGTS e ao mesmo tempo dos ACTs, ACT também a é gente. E agora recentemente tiveram a oportunidade de garantir os ACTs, com a alteração da lei do ACT, não incluíram os direitos que poderiam garantir os, os ACTs. Então, falar de educação. Fala de pessoal, a infraestrutura é complicada, está difícil, e de pessoal nós precisamos dialogar cada vez mais para garantir o direito desses trabalhadores da política pública da de educação. Desculpa, eu passei um minuto e meio. Senhores, eu vou convidar aqui o Mauro, que representa a Secretaria de Educação, vou dar a ele dez minutos.

a todos os telespectadores. Boa noite a todos aqueles que nos acompanham aqui no plenário é, dessa casa. É, eu trago a mensagem, a saudação do senhor prefeito municipal de Blumenau e, e da nossa secretária, Patrícia Líderes, que se encontra em atividade em São Paulo e segue a Semana a Brasília, porquanto ela não está em Blumenau e me pediu que eu fizesse a representação da, da secretaria. É, esqueci o... Nesta semana, completam um, é, um seis meses da, da outra oportunidade que eu estive aqui, é, seja em dia 21 de março, eu estive aqui nessa nessa mesma tribuna, falando sobre o que nós tínhamos é, em relação à questão, principalmente, da infraestrutura das escolas de Blumenau. É, eu vou colocar rapidamente o que foi vencido, o que foi, aconteceu ao longo dessas desse, desse tempo, mas também de algumas dificuldades é, que nós vemos é, estamos enfrentando é, em relação a isso. É, nós temos esse, nesse período aí o vencimento dos principais contratos na parte de alimentação, a parte de limpeza, agora vem também informática. Todos eles é, eles estão em vencimento e tem um trabalho bastante gardo ali para fazer os termos de referência e organizar os novos certames. E também atraso nas, na conclusão de licitações, dificultando a realização de serviços de manutenção, de limpeza de fósforos, manutenção do eleitorado doméstico e dedetização. É, tá, também tivemos a, a, a questão da urbanizadora, com a saída dela como prestador de serviço do município, nós tivemos que fazer o contrato emergencial com a Orcali para o serviço de zeladoria. É, contamos com uma equipe reduzida para a quantidade. De serviços. Há também uma, uma questão da limitação orçamentária e financeira, que atinge todo o município, a esfera pública, e não é muita novidade em relação ao município, não. E, finalmente, a falta de recursos do governo federal. Já alcançamos nesse período a conclusão da licitação e início da obra de reforma do telhado da Anitta Garibaldi. Ele está com mais de 90% das obras concluídas. Acreditamos que, na semana que vem, ela, ela é encerrada e, e é entregue, então, novamente àquela comunidade, é, com um para, para, resolvendo aquelas questões que nós tínhamos ali. Conseguimos também, a partir de emendas parlamentares e um de aquisição própria, entregue dois ônibus escolares novos. Nós vimos com uma dificuldade bastante grande, agora nós estamos com a frota em ordem novamente. Houve também a desapropriação da casa 2 do pai Paitestar, que é uma casa ali no loteamento Porto do Sol, na Itopava Central, que nós tínhamos dificuldade com o proprietário, ele não tinha mais interesse em manter, mas também é uma, uma estrutura com um precária, mas uma solução emergencial e pelo, pelas condições. Já no ano passado foi decidido pela aquisição, nós concluímos esse ano. Início das atividades da regularização das unidades de ensino junto aos bombeiros. É, o Sérgio colocou ali sobre a questão de Alvaraz. Na verdade, é um passivo muito grande que nós temos aqui em Blumenau, não é segredo. É mais de 90% das unidades a limitação. Nós já iniciamos, estamos trabalhando firme nesse, nesse processo. É complexo porque tem que trabalhar toda a documentação, desde a parte de dominalidade, toda a parte de, de, de definição daquele espaço regulamentação seja junto ao município os outros órgãos de controle principalmente de bombeiro bombeiro nós temos uma quantidade grande de unidades que inclusive tem hoje está como irregulares é, fizemos o lançamento da de licitação de, de nova de escola de, para reforma da Fernando Hossmann da escola a construção da escola nova da Vila Itopava é, elas é, já estão a escola nova da Vila Itopava a licitação praticamente está concluída e a Fernando Osmo já está, está com o edital aberto. A inauguração aconteceu também, a inauguração e início do funcionamento do CI João Gervásio Neto. Havia uma intenção inicial do município, da, da prefeitura, de que a gente pudesse fazer até uma, uma gestão através de alguma OSC, mas é, acabou não, não avançando. E a decisão depois, a partir de agosto, foi de que o próprio município vai é, estar implementando suas atividades. Temos outras iniciativas em andamento, que então, são licitações para poda e corta de árvores, nós temos uma quantidade muito grande nas escolas de, de, de árvores e que nós precisamos fazer uma intervenção, são de, é, intervenções de grande porte, então eles não, não são cobertos no contrato que nós temos com a Orcali e nós temos que contratar empresas especializadas. Um, um edital trata da preventivo de incêndio para 13 unidades, as maiores, as menores, a gente está buscando fazer regularização de forma direta com a implantação do sistema vital e, a partir daí, a regularização. Também tem um outro edital que está para contratação de projetos para a revitalização das 12 maiores unidades escolares, é, que elas exigem, é muito mais complexo, envolve toda a parte da acessibilidade, bombeiro, Toda a escola de ponta a ponta, a ideia é... são obras de, de, de grande porte e, e projetos complexos. É, estamos trabalhando também um novo contrato de zeladoria, que está vencendo aquele contrato emergencial, não somos obrigados a listar. É, o Serviço de Alimentação Escolar, é, o Serviço de Transporte Escolar Eventual também está em listação. É, o edital de chamada pública da aquisição, para aquisição de alimentos da agricultura familiar, diferente do ano passado, nós devemos lançar dois editais, um voltado mais para os produtos que têm condição de produção e entrega regional, e outro para, para as cooperativas que nós temos fora de, de Blumenau. É, e a, a licitação da quadra e rampa da Rela Altenburg, então também está já em tramitação, deve ser publicado nos próximos dias. Outras iniciativas, regularização e aquisição de entrega de material e insumos para unidades escolares, a realização de serviços de manutenção das escolas, seja pela equipe da SLM, com aplicação de 277 mil, e com a equipe própria da SEMED. Eu abro um parênteses: esse contrato com a SLM é um contrato que tem um, um valor razoavelmente limitado, eles são R$ 613 mil por ano, e nós é, conseguimos dar conta de uma série de demandas, mas eles são absolutamente insuficientes. Para dar conta de tudo, precisaríamos ter no mínimo o dobro de, de valor, em termos de valor. Mas é o que nós tem ajudado a avançar na, nas questões mais urgentes. Instalação e troca de todos em diversas eh, escolas e CIs, já aconteceram em algumas, nós continuamos atuando, tem ainda alguma, uma, uma série de, de unidades que vão ser atendidas. Aquisição de imóveis e equipamento para escolas e CIs também está andando. Levantamento de demandas e necessidade da infraestrutura das escolas e CIs. É, é um trabalho que vem sendo feito de forma ampla. Em termos de recursos financeiros, investimentos, nesse ano, fiz um comparativo com o que tínhamos, foi aplicado ano passado, com o que era previsto esse ano e o que já foi executado nesse período, nesses seis meses, ou nesse início do ano. Então, material de limpeza, foi 497 mil, já tem contratado. Material escolar, material de expediente, a parte do mobiliário, a parte de eletro, eletrodomésticos, lavador, geladeiras, fogão, micro-ondas, de modo geral. Nesse caso, abro um parêntese, inclusive para explicar por que o critério é feito nesse sentido. Nós temos dificuldade no, no próprio processo licitatório de manutenção, a parte de manutenção de, de eletrodoméstico é, é, um, é uma licitação que está com um problema, está, está com uma discussão judicial, e nós não temos hoje uma empresa contratada e aqui estava, já não prestava um serviço lá muito regular. Então, muitos dos atendimentos que nós conseguimos fazer com as unidades escolares foi exatamente comprando equipamento e colocando, como nós fizemos no CEI ERG, que nós colocamos equipamento novo, e, e outras unidades. Tudo aquilo que a gente conseguiu, por adesão de atas ou por compra direta, nós fomos buscar a, a comprar e entregar para todas as unidades escolares. Então. O critério é isso, é da urgência e da necessidade. Não se, não, não há espaço, não há equipamento sobrando de alguma outra maneira para fazer isso. Na medida que a gente tenha essas condições de atender de forma mais ampla, com certeza nós gostaríamos de fazer. Diferente também. É, nós temos algum, algum equipamento, algum material que eventualmente estaria reservado em determinado momento por conta das escolas novas. Na medida que há uma demora na, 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 na conclusão, nós também vamos começar a liberar esses equipamentos para ser usado nas demais unidades. É, é difícil tomar uma decisão dessa, porque, às vezes, você é, libera aquele material, mas depois você tem uma necessidade e, e não há mais tempo há para fazer a licitação. Então, você fica refém dessas circunstâncias. São decisões do dia to todos os dias que não são fáceis, não. É, outros investimentos. No ano passado, nós fizemos ali a parte do, do Lúcio Esteves, foi uma, uma reforma é, limitada. É, fizemos o telhado da Paulina Wagner, iniciamos o Conselheiro Mafra, e depois foi concluído nesse ano. Então, foram 792 mil no ano passado, esse ano, eh, nessas duas unidades ali, foram 600, eh, tinha 639 previsto e foi aplicado 595.806. Fernando Óssono não aparece, mas ela, aqui, na verdade, não tem um valor definido, porque essas são previsões. Vamos, pra, vamos pra agora para a licitação. Eh, 968 mil, a previsão de uma reforma razoavelmente ampla do Fernando Óssono. A Rela Altenburg não só vai ganhar uma cobertura de quadra, como ela tinha, mas ela vai ganhar uma quadra de areia, que era um desejo da comunidade escolar, e uma rampa de acesso. Havia um problema grave ali de acessibilidade. E, e finalmente, de um banheiro, um lugar que pudesse ter ponto de água, é, energia, porque era simplesmente uma cobertura de quadra. É um valor razoável. É, a gente tem a expectativa que, na licitação, ele vai ser executado na faixa aí de uns 550 mil reais, então, aquela estrutura da quadra sozinha ela custaria 300 mil em relação a isso. Ah. É, outros investimentos. Na parte da agricultura familiar, no, no edital que nós tínhamos ano passado, foram 24 agricultores, três cooperativas. É, foi é, executado 1 milhão e mil. Nesse ano, nesse último edital agora, foram 32 agricultores, cinco cooperativas. Então nós temos uma, prevista, uma previsão de 2 milhões e 900, e já executamos esse ano 633 mil. Infelizmente, esse, esse, essa chamada pública ela atrasou muito e ela só foi concluída agora em abril por razões diversas. Mesmo assim a gente vai correr o máximo para poder ver se consegue fazer a contratação desses insumos que são locais que beneficiam o nosso agricultor que são de origem que a gente tem conhecimento tem controle não geralmente são produtos de origem orgânica ou seja é algo que todos nós queremos e desejamos é, ainda assim, nosso por obrigação nós temos necessidade de, de logo iniciar um, um outro certame então, onde que vai ser direcionado eh, para trabalhar melhor isso, ver se a gente consegue ampliar ainda mais essa compra. Por, por lei, eh, o município é obrigado a aplicar 30%, no mínimo 30% do recurso recebido do Programa Nacional de Alimentação Escolar para a compra de alimentos da agricultura familiar. Ele não é o, o produto mais barato, em termos de preço, que ele tem um, um valor médio estabelecido, e que nem sempre é o, o, o valor mais barato. Mas ele tem essa configuração. No município, nós aplicamos acima de 40% desse valor é, na compra de produtos da agricultura. É, outros o, investimentos. O, o, Mauro, só um minutinho. É, é, o, o tempo estourou de 1 um, um minuto e 50. Tu precisas de quanto mais para terminar, rapidinho? Não, aqui está terminando. Tá bom, então. Tá. Mais dois então, minutos, por favor, então. para terminar. Do CIS, um cenário ali, nós temos a, a, a parte da contrapartida obrigatória do município, a contrapartida não obrigatória e recursos federais. Na parte de recursos federais, nós tínhamos a expectativa de receber 2 milhões e reais mil, é, é, esse ano. Por enquanto recebemos, não aparece mais, são 56 reais. Na parte da compra, contrapartida não obrigatória, são questões de aditivo, outros complementos que nós tivemos que fazer, é, tem um milhão e 300 foram aplicados 439, E, e na obrigatória for aqueles valores ali também a maior parte da desses recursos infelizmente as obras agora elas chegam num ponto que elas terminando esse recurso que é do município naquilo que nós já podemos aportar elas vão ficar paradas, parada parada mesmo não tem outro jeito é. fechou acho que fechou é. então ok então eu, eu me coloco à disposição em rápidas palavras foi aquilo que a gente tem colocado trabalhado durante esse tempo e, na medida da necessidade, também posso responder outros questionamentos. Obrigado, senhor Mauro. Perguntas abertas da comunidade. A partir de agora, abriremos espaço para a comunidade que possa fazer seus questionamentos e pronunciamentos. Convidaremos aos que foram inscritos previamente para fazer uso da palavra. Para que os membros que compõem esta mesa de trabalho esclareçam as dúvidas referentes ao tempo tratado nesta audiência pública. Em relação aos escritos fornecidos pelo cerimonial que está aqui, vou conceder aqui a cada um dos escritos três minutos. É, Evandro Baron, presidente do CI, Martina Moreto, por favor. de preferência que o assunto seja pertinente àquele que nós estamos debatendo, né? Para os que vierem aqui, por favor. Boa noite. Boa noite, os deputados. Pessoal que veio. Assim, eu participo esse ano da do CI e já fui pedido para participar da do conselho. Eu tenho gosto bastante, tenho bastante interesse. Eu sei do estado que está o nosso telhado e é um SEI de 26 anos que nunca teve uma manutenção de telhado. Ele está bem prejudicado, tem um problema com telha solta, que pode cair em cima de criança, pais, carro, qualquer coisa que tiver embaixo. É, na última vez eu pedi e falei, a Defesa Civil esteve lá, viu todo o problema, e sexta-feira, na SEMED, eu falei de novo, sobre esse probleminha da telha solta que de, é, ao visto de do, do seu Mauro não tem esse problema mas tem e a gente eu pedi todo mundo pediu para pelo menos mandar uma equipe para tirar essa telha ou arrumar ela porque é no segundo andar e o zelador não vai subir lá em cima eu não vou subir lá em cima mas eu não entendo por que, que ninguém vai lá e, e vê o problema que existe eu não sou cego já falei sexta-feira, estou falando de novo. Não quero que faça mágica, não existe dinheiro para fazer uma troca de telhado. Mas um probleminha desse eu sei que tem, né? Tem equipe, tem alguém que trabalha sobre. Ah, uma Não é obra isso, gente, é só um conserto rápido. Vaza água dentro do, do CI. O, quando chove, o pessoal tem uma graminha sintética, deve dar uns 3 por 3 que é onde a criança pode brincar nessa área de. Que não chove, né? mas chove, porque já foi pedido um conserto rápido e ninguém foi. Continua assim? É, eu, e são problemas que, que a diretora passou para mim, que ela tá desde 2016 pedindo um, um conserto de telhado, alguma coisa com aquilo. Eu vejo que esse é um dos maiores problemas do CI, tem vários. A gente vive fazendo rifa, estamos fazendo rifa para trocar o piso laminado do pessoal do, da, da creche. Onde os crianças engatinham, porque o piso de lá é vergonhoso. E a gente vai fazer uma rifa que eu ajudei com um prêmio para botar laminado, porque é mais quentinho, talvez, para os nenéns engatinhar. Eu, a gente se ajuda para caramba lá, mas a gente queria um pouquinho de ajuda do pessoal para arrumar uma telha que está vazando, para deixar mais confortável lá, porque é o mínimo, o mínimo mesmo. Não é para trocar o telhado todo porque não dá. Vocês dizem que não tem dinheiro, a gente entende. Mas um conserto rápido e as, as equipes vão lá de vez em quando, bate foto, deixa um papel com a gente, mas ninguém conserta. Obrigado, gente. Obrigado. Convido o senhor Alique Veras. Boa noite a todos que me ouvem. Meu nome é Alec Veras, sou um ativista pela liberdade e estudante de gestão pública. Eu vim aqui para sugerir um novo ponto de vista para a educação pública, é, para esses problemas que a gente vê na educação pública, né? Vocês sabiam que o Brasil gasta anualmente em educação pública cerca de 6% do PIB? Nós gastamos mais em educação em relação ao PIB que cerca de 80% dos países, inclusive países desenvolvidos. Então, por que o Brasil está entre os últimos colocados nos comparativos internacionais de desempenho escolar? A despesa com educação apresentou crescimento acumulado real de 91% no período de 2008 a 2017. Então, o que permite que tenhamos tantos problemas, por exemplo, as mais de 4 mil crianças de Blumenau que ficam a ver navios esperando que a Prefeitura disponibilize vaga de creche? Como é possível que hajam tantos problemas de equipe reduzida, falta de orçamento e falta de repasses federais, como apontado pelo representante da Secretaria de Educação? Vários são os motivos apontados para a existência desses problemas. Será pelo fato de que são é, feitos investimentos maiores no ensino superior do que no ensino básico nos municípios? Será culpa dos cortes na educação? Seria porque a administração governamental é ineficiente para gerir o dinheiro dos impostos? ou será porque é por causa da corrupção provavelmente é tudo isso ao mesmo tempo o que eu acredito é que as empresas ou seja o mercado tem muito potencial para oferecer melhorias para a educação pública seja através de parcerias público-privadas privatizações concessões é, o mercado costuma ter maior eficiência e melhor custo-benefício para os seus clientes pois como cliente nós somos se não estamos satisfeitos com algo basta trocar a empresa que nos desagradou por outra melhor melhor perdão por exemplo se alguém tem eu quero saber se alguém aqui tem alguma dúvida que a educação particular costuma me ser melhor que a educação pública ninguém tem dúvida infelizmente como eleitores nós precisamos sofrer calados ou espernear inutilmente agarrados na esperança de que o governo vai realmente resolver todos os nossos problemas mas ele não vai existem diversas formas que o mercado pode atuar na educação pública no entanto, é necessário apelo popular e vontade política para que o governo permita a atuação das empresas e também para que não atrapalhe com regulações, burocracia e altos impostos que impedem que as empresas façam. É, ofereçam bons preços para a população e bons serviços. Então, como eu disse, através de privatização, parceria público-privada ou aperfeiçoamento da gestão pública e serviços da área de educação, nós precisamos, é, além disso, Abrir espaço e facilitar que as empresas possam oferecer melhores serviços e melhores preços para que a gente possa cobrar é, de fato e escolher uma empresa com uma melhor educação e não só ficar cobrando do governo melhorias. Obrigado. Senhores, esse é um espaço democrático, temos que ouvir todas as opiniões. Joana Ara da Silva Souto, representante do CI Marli tais por favor. Boa noite a todos. Eu venho hoje aqui como mãe de uma criança, de um aluno do CI Marli tais Inclusive passei por um problema onde na minha creche, nessa creche, já estava indo para a terceira sala interditada porque o piso estava cedendo. E, através de uma mobilização com todos os pais da creche, fazendo protocolos no 156, que todos nós podemos fazer, conseguimos em uma semana resolver o problema muito rápido. Claro que a app teve que é, custear né, boa parte do, do, do serviço prestado. Quero aproveitar a fala do rapaz ali que acabou de sair aqui, e eu concordo com o que ele fala. E eu quero fazer uma pergunta a todos os legisladores que aqui estão. Vocês são fiscais do executivo, certo? São pagos e remunerados para isso, certo? Por que o executivo faz o que quer e por que, que o legislativo não investiga a, o executivo? De que formas vocês fiscalizam o executivo? De que forma vocês conseguem evitar que isso ocorra? Me desculpa. É, é assim, ó, eu estou há dez anos acompanhando a política nesse país. O problema desse país não é falta de dinheiro, é falta de vergonha na cara de muita gente. Não estou dizendo que são vocês, mas de muitos corruptos. E assim, ó, eu vim aqui hoje como mãe, como cidadã, como contribuinte. Cada um Cidadão de Blumenau que está aqui nesse momento tem que aprender a ser fiscal do serviço público. Mas vocês são remunerados com os nossos impostos para ser fiscais representantes do povo. Eu sei que eu não vou ter tempo para falar tudo que eu quero. Adoraria, mas não tenho. Então, assim, pessoal, por favor, cuidem do futuro das crianças. Talvez uns não tenham muito interesse em cuidar do futuro das crianças. Mas eu, como mãe, tenho interesse sim e vou brigar até o fim por isso. Se eu tiver que vir aqui mil vezes para cobrar de todos vocês, sejam legisladores, sejam executivo, eu virei. Eu virei com certeza. E vou fazer uma maior mobilização que essa cidade já viu para que cada pai, cada mãe que tiver um problema numa creche, numa escola, use o recurso da ouvidoria do município 156. Ligue, protocole, reclame. Chame vizinho, o, o, o irmão, o tio, o parente, o avô, a avó, todo mundo da sua creche, da sua escola. Reclame, protocole. Dê serviço ao executivo. Se você fizer isso, eles não vão ter tempo para fazer coisas erradas. Tá? Desculpa aí e não cheguei a exceder o meu tempo. Obrigada. Que bom, fico feliz. Parabéns, Ionara. É importante que você participe do Mobiliza PP, está aqui o convite sendo feito. É importante que também acompanhe o trabalho dos vereadores. Tem muito vereador aqui que fiscaliza. Se acompanha há 10 anos a política, pode acompanhar o trabalho da Câmara de Vereadores. E tem, sim, alguns vereadores que fazem o seu trabalho de fiscalização. E que e é verdade, é importante, que quanto mais Ionaras nós tivermos nessa cidade, melhor nós vamos conseguir avançar no quesito da educação. Convido aqui o senhor Jadson, eh, que é assessor do deputado Ivanates, para fazer uso da palavra por três minutos. Boa noite, vereador Gilson. No seu nome, eu cumprimento todos os vereadores. Ronaldo, cumprimento os representantes da mesa, senhoras e senhores. Estou aqui como representante. Deputado Ivan, e também como membro é, que participou da conclusão da associação das APPs. E, professor Gilson, eu me recordo, numa reunião que nós tivemos lá na, no 25 de julho, onde a URB estava sendo retirada para fazer a zeladoria das escolas e dos CIs, nos falaram que a Orcali ia assumir para fazer esse tipo de zeladoria, manutenção, troca de lâmpadas, pequenos reparos. Corte de árvores, grama, né, etc. Então, a CEMED fez um contrato de 2.289.552 reais. Isso está no portal da Transparência, pessoal. E não tem como cortar uma árvore. Se está escrito aqui corte de árvore, vou falar como engenheiro ambiental: cortar uma árvore de grande porte, está aqui corte de árvore. Se é pequeno, médio. E, por gentileza, se a Secretaria. Não consegue por causa do contrato, a Cesur faz. Quando eu estava como diretor de planejamento urbano da cidade, a Cesur cortou todas as vegetações e as árvores de grande porte da Alameda. Peça para a Cesur. Eu acho que ela vai fazer. E zeladoria, pelo menos o dicionário de engenharia diz que é pequenas reparos e pequenas manutenções. Com R$ reais, eu acho que dá para fazer a zeladoria. Muito obrigado. Para finalizar os escritos? Não, Marcos realmente não não quis. Então vou cortar aqui. Senhor Mauro, de forma objetiva e sucinta, responder aqui os questionamentos do público em geral, por favor. Pode ser aqui mesmo. É... Acho que, acho que é fundamental repor algumas questões e fazer algumas lembranças. Primeiro, é, vou começar nessa ordem aqui do último seguinte. É, para quem conhece o, o o conceito de zeladoria, você vai observar que são pequenos reparos, esse corte são podas, são capina, roçada. Ele não envolve é, nada que seja que exija reter, que tenha grande porte. A Curb. É, já fez e faz, eventualmente, serviços Quando a gente tem solicitação Mas elas fazem em caso emergencial E, e elas têm limitações em relação a isso Aliás, a própria Ceurb me ajudou a fazer Esse contrato novo em relação a isso a gente, Respeitamos a opinião de todo mundo mas, mas acho que é fundamental que também Existe um, um conhecimento técnico e jurídico Nesse processo que tem que ser observado o contrato, ele soma esse montante, mas ele é inferior ao contrato que nós tínhamos para o mesmo serviço com a, a, a urbanizadora. Então, ele é um contrato que, do ponto de vista econômico, financeiro, ele houve redução, não aumento de despesa. Há uma escala muito grande, são 128 locais que são, são atendidos, algumas escolas, inclusive os diretores reclamam com frequência que a escola é grande, tem campo, tem muita área ali para ser atendida. E a, e a complexidade de serviços exige é, uma equipe e, e serviços razoavelmente especializados. É um serviço que, apesar de, de alguns questionamentos aqui a colar, tem ido razoavelmente bem e atende melhor que nós tínhamos com a URB. Com relação a Marisa e Tais, é, acho que é importante repor também algumas questões, que é a questão dos fatos. Esse, esse esse assunto chegou a render inclusive denúncia não só no 56 mas também no Ministério Público é arquivado pela confusão das informações e para informar que é o seguinte algumas algumas coisas que foram reclamadas inclusive da, da empresa prestadora de serviço na verdade tinham sido pela pela associação de, de, pela PP e, e alguns não foram naquela condição naquela realidade o próprio Ministério Público fez é, a solicitação de informações nós respondemos e essa demanda foi arquivada assim como fomos foi respondido todos aqueles é, aquelas solicitações que foram para a ouvidoria é, com relação a algumas colocações do do Ronaldo dá a impressão assim sempre da questão que é uma denúncia algumas questões assim a transparência ela corre existe o Abdul até pouco tempo inclusive participava do conselho de Fundeb e não há nenhum problema, nenhuma dúvida, nunca nos furtamos a prestar informações, a mostrar o que nós fazemos, o que nós temos e não. E que, finalmente, é importante que, mais do que fazer apontamentos, questões dessa natureza, apresentem elementos concretos que, que possam justificar uma, seja uma ação penal alguma questão assim. Eu, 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 pessoalmente, tenho uma vida pública longa, quem já me conhece de outras instâncias, ó, pode pesquisar ali, pode pegar meu CPF, pode dar uma olhada lá, eu continuo limpo. Por quê? Porque nós temos critérios e foi isso o, o prefeito mário não me pediu absolutamente ao é contrário ele falou faça o trabalho que você sabe fazer as pessoas que me convidaram eu não tenho vínculo partidário nunca me filiei não não estou filiado não tenho nenhum demérito para quem é da política seja o partido o que for atendo a todos de modo geral indistintamente porque porque eu acredito naquilo que eu faço eu acredito no espaço de trabalho que eu tenho e defendo a equipe que eu, que, que trabalha comigo no dia a dia o pessoal trabalha muito são servidores públicos realmente têm dedicação então mas é importante o seguinte tem dificuldade temos problemas temos defeito mas também gostaríamos de ser respeitados naquelas questões mais básicas o Sérgio, vejo que o Sérgio está concordando comigo, o, o serviço público é feito de gente, gente como todos nós, com algumas virtudes, com muitas virtudes e alguns defeitos, mas todo dia nós buscamos ser melhores. Agora, não dá simplesmente com palavras fortes e, e críticas, quanto que a gente resolve o problema. Do Regis Martina Oresmo Moreto, me perdoa, Barão. É, é pregar para convertido. Pode explicar dez vezes. A, a, a Defesa Civil foi lá, como foi em outras unidades escolares, e fez o mesmo registro. Eles fazem a, a constatação daquilo que está lá. O telhado realmente está numa uma situação é, crítica, precisa ser trocado. Nós já estamos trabalhando junto com as outras unidades: o Franz Volles, o Erwin, é, Passo, e, e são oito unidades que nós estamos trabalhando que precisam obras razoavelmente razo razo urgentes de troca de telhado. Agora, lembrar sempre o seguinte, tudo que nós fizemos foi porque não chovesse dentro do, do prédio e que a segurança mínima fosse garantida. Aquela tele que, ela é, que está caindo, na verdade, ela tem a, a condição, de, de modo geral, que ela não corre risco, a Defesa Civil colocou, inclusive, no papel sobre isso. Isso já ocorreu em outras unidades escolares, inclusive no Anitta Garibaldi, quando havia uma afirmação que a Defesa Civil, em momento algum, colocou no papel daquela forma. Não, não, não sei porquê, mas às vezes o pessoal tem dificuldade de ler e interpretar o que está escrito. E esse caso é um caso típico dessa natureza. Lá na, naquela unidade de ensino, nós fizemos várias intervenções. Uh, inclusive há pouco tempo foi, foi instalado a dificuldade às vezes é interagir com com quem está na, na liderança daquele processo porque as, as prioridades mudam a, a cada momento e nem sempre a gente consegue fazer tudo é, que gostaríamos o tempo veja eu estive aqui há seis meses atrás e já mostrei que nós avançamos muitas coisas e vamos avançar muito até o final do ano Vamos lá, você teve a oportunidade, Marcos, para falar e não quis. Então, com todo respeito. É. Agradeço. Uh, passo aqui a palavra ao vereador Matias, para que eu possa fazer o meu questionamento final. Nesse momento, vamos ouvir o vereador professor Gilson, proponente dessa audiência pública. Quero aqui deixar bem claro, para finalizar. Muitas vezes as pessoas olham, esse cara nem parece político, é grosso que é uma porta. Sim, de fato. Nem quero parecer com o um político usual e casual que nós temos. Eu não estou aqui para agradar A nem B, eu estou aqui para falar, Ronaldo, aquilo que nós trabalhamos enquanto. Quando eu cheguei aqui em 2017, nesta casa, não sabia absolutamente nada de educação municipal. A minha vertente como professor era estadual. Eu conhecia o Estado, as escolas estaduais. Me propus a fazer as visitas, fui humilde, como um bom professor, e quero aprender. Fui fazer as visitas nos CIs e na escola, principalmente CI, que era algo que realmente era totalmente fora do meu mundo, já que trabalho com adolescentes e com adultos. E uma coisa que me deixou muito chateado: eu chegava lá, todo mundo olhava, mas o que está fazendo aqui? Não acabou a eleição? Não faz sentido? Ou seja, a culpa mais do que o governo, do que vereadores, somos nós todos nós, o cidadão que deveria acompanhar sim a política, mas não acompanhar para apontar o dedo e para dizer quem é culpado ou não, acompanhar para fiscalizar, para fazer parte. E aqui eu posso falar com propriedade. E os professores e os diretores sabem do que eu estou falando. Vai chamar uma reunião da PP quantos pais aparecem? Cinco, seis. Se tu implorar muito, dez. Dez. Vai numa escola como eu fui, o Ronaldo foi comigo, ou não sei, a diretora dizendo, pelo amor de Deus, você não fala que eu te chamei aqui. Eu falei, puta que pariu, como não chama? Desculpe, mas como não chama? Você é diretor ou não é? Você foi eleito ou não é? Você representa um governo ou representa a comunidade? E aí, é que me questiono que, a partir de 2017... Eu vou dizer que, quando chegou em 2018, eu pensei em desistir. Eu falei, não, desculpa, mas... Eu sempre soube que a nossa classe, a educação, de uma certa forma, era desunida. O professor falava uma linguagem, e nem dentro dos professores nós entendíamos. O coordenador falava outra. E aí, quando foi o município, foi pior ainda, né? porque daí, o coordenador falava uma linguagem, o diretor falava outra, reunião separada. Aí, educação infantil com o ensino fundamental. Eu falei, meu, pior do que o Estado. Por quê? Nós temos divergências e aí não se encontrava. E eu pensei, não. Tentei 2018 mais um pouco, eu sei, eu vou desistir porque não dá mais. A gente não consegue, não empolga, os diretores não vão, os professores não vão. Aí tem meia dúzia de diretores e professores que que, que são corajosos, que são os bocudos, Rosemary e Carlin. Que são os bocudos que apanham depois. Aí nós temos um ou dois corajosos das APPs, aí eu olhava para o Oscar o Umberhaus via lá o coitado berrando sozinho, lá gritando sozinho. Aí eu olhava para o Anitta, tinha lá o Júlio gritando sozinho. Eu olhava lá o Sérgio gritando sozinho. Aí eu olhava lá, tinha um APP fazendo trabalho. Eu falei, não é possível, não faz sentido. E aí fizemos a reunião aqui em março, propomos aqui. E a casa estava lotada. E eu disse naquele momento que era um divisor de águas, eu queria que esse divisor de águas... E foi, aconteceu. Nós tivemos alguns embates, criamos a associação, que cada vez vem crescendo mais, cada vez vem trazendo mais pessoas, e nós queremos, Ionara, queremos você lá, firme e forte, para lutar, mas tem que acompanhar. E aí, por isso que, às vezes, não pensem que eu adocei aqui a conversa para a Secretaria de Educação, porque eu não adocei. Eu simplesmente dei a oportunidade para fazer aquele momento, porque em seis meses não se resolve tudo, o Sérgio sabe disso, e nós temos que cobrar. Põe uma votação aqui dentro desta casa legislativa e coloca todo mundo cobrando. Mas não o professor somente. Não o sindicato berrando sozinho. Não as APPs berrando sozinho. Mas todo mundo berrando. Todo mundo cobrando. Quero ver se não muda. Quero ver coragem de vereador votar contra uma situação que é bom para a educação, que é bom para os professores. Mas aí tem que ter a força de todos. E é isso que eu estou pedindo aqui agora. Hoje era para estar tá cheio isso aqui. Não está por quê, Ronaldo? Será que simplesmente se acomodaram e aí nós não podemos se acomodar? Que aquela história do povo brasileiro tem um problema. Ah, não vou lutar. Vou deixar o Osama fazer a brincadeira dele, vou jogar a culpa para ele, ele vai ter que se virar. Vou jogar para a mobilização das apps. Isso aqui é problema do sindicato, deixa ele se virar sozinho. Isso aqui é problema da, do, da coordenadora, se vira, te vira. Não vai funcionar. Nós vereadores não vamos carregar esse peso nas costas. Nós tentamos, nós fazemos, mas não é só nós. Se não tiver, de como eu falei aqui, a união, se não tiver o esforço, falar a mesma linguagem, cobrar, nós queremos isso e nós temos que respeitar. Tem opiniões aqui que são divergentes. Eu não vou aqui discutir esquerda, direita, eu não vou discutir aqui vermelho, amarelo, branco, azul, eu vou discutir aqui educação. E aí nós temos pontos. Que a gente concorda e pontos que nós não concordamos. Mas nós temos que vir aqui, debater, conversar, e esse é o espaço, essa é a oportunidade. Temos que fazer cobrança sim à secretaria? Sim, vamos fazer. E vamos continuar fazendo. Não tenha dúvida disso. Vamos fiscalizar, sim. Só que eu sozinho vai ficar igual 2017, berrando sozinho, aí um outro vereador ajudava aqui. Depois de março aqui, tu pode ter visto. Em 2017, 2018, era um, dois, três vereadores. O vereador fazia só uma visitinha aqui na, na escola da sua comunidade, depois mudou. Começou realmente a. Entenderam? E nós temos que mandar o recado para. mandar o recado para nós. Eu sei porque é minha bandeira, porque é o que eu acredito. Mas vocês que estão nos assistindo, as pessoas que estão aqui, têm que mandar o recado para os nossos vereadores. Mandar o recado já, e agora. Porque é muito fácil, agora, entre. Final desse ano e ano que vem, vai ter um monte de gente querendo passar recado para entrar aqui nesta casa legislativa. Tudo bem, não tem problema, é um direito. Mas o faça em cima de posição, em cima de trabalho. Não vem com bravata, não vem com discurso fácil, porque cada um dos vereadores aqui não é fazer defesa. Mas eu sei que cada um do vereador aqui trabalha e tenta fazer o melhor que pode. Tem alguns, e eu concordo, que muitas vezes baixam a cabeça ao governo e aí não vou eu. Aqui discutir, cada um sabe. E eu ainda falei hoje na tribuna. Cada um aqui é dono do seu mandato e faz aquilo que tem que ser feito. E quem vai dizer se esse vereador fez ou não um trabalho são as urnas, mas para isso nós precisamos que as pessoas acompanhem. Para que as pessoas acompanhem. E eu faço esse, esse pedido, porque simplesmente em sala de aula e podem fazer isso que ainda aqui. Lógico, vocês aqui, a grande maioria é da rede municipal, mas faz uma sala de aula. Quantos acompanham de fato? os vereadores, poucos. Poucos. Aí fala um monte de bobagem que não sabe, porque não acompanha. Tem que acompanhar. Quando tem uma votação importante aqui, ah, não consigo acompanhar. Tem as redes sociais. Tem as redes sociais, tem o jornal, tem a TVL, tem o link, tem o YouTube. É é impossível você não souber, não saber o que cada um vereador vota aqui dentro, ainda mais hoje com as redes sociais. E tem que fazer essa participação. O a gente definitivamente aqui é para as arestas e deixa de lado, ah, não vou falar com o Sérgio porque o Sérgio é do sindicato. E daí. Se ele está discutindo educação, eu vou sentar na mesa, vou conversar com ele e vou dizer: vamos discutir educação. Não quero saber da tua bandeira, não quero saber se é esquerda ou se é direito, eu quero saber da educação, vamos dialogar. E é isso que a gente tem feito. E é isso que a associação tem feito. E a associação tem tomado a liberdade de fazer o que tem que ser feito. Ninguém vai lá dizer o que tem que ser feito ou não para a associação, e é importante. São pais, são pessoas que não têm vínculo partidário. E é isso que nós precisamos. Ou, definitivamente, as pessoas que aqui estão, a gente dá um basta e começa a acompanhar e começa a fiscalizar, sim, mas fiscalizar de forma efetiva, entender o que está falando, e aí participar efetivamente, Silvia. Como vocês saber o que o coordenador faz lá dentro, saber o que o professor faz lá dentro, vai perguntar para um diretor o que ele faz lá dentro, tem a gestão, vai perguntar para a secretaria de educação, vai cobrar, vai fiscalizar, e aqui tem pontos que são avançados que, que avançam outros não, mas nós temos que ficar cobrando. Isso tudo aqui vai ser cobrado, Mauro, tudo, e nós vamos continuar cobrando. Não isso aqui, nós vamos avançar em outras situações, nós vamos cobrar só tem 90%, ou seja, tem 90% que não tem, nós vamos cobrar para que esse número diminua, tem que ter um planejamento e nós vamos cobrar esse planejamento, para que se faça efetivamente um planejamento, para que se torne educação prioridade. E é isso que nós temos que fazer. Então, é isso é o pedido que eu faço. Não importa se é diretor, se é professor, se é coordenador, se é APP, se é pai, se é um motivador, mas nós precisamos falar uma única linguagem, que é nós queremos uma educação de qualidade no nosso município. E o dia de hoje é para isso para mandar o recado para a secretaria, para o prefeito que nós queremos mais investimentos. E não é para hoje, é para ontem. E é rápido. Obrigado. Informo que essa audiência pública está sendo exibida ao vivo e será reprisada na próxima quarta-feira, dia 25 de setembro, às 19h45, pelos canais 14 da NET e 19 da BTV. E pode ser assistida em desktop, notebooks e dispositivos móveis com o um sistema Android e iOS. Tanto o vídeo... Como os fotos ficam disponíveis no site da Câmara, camarablu.sc.gov.br. A Câmara Municipal de Blumenau agradece a presença de todos e informa que a audiência pública que debateu questões referentes à infraestrutura das unidades de educação do município de Blumenau está encerrada. Boa noite a todos.